agora, vou fazer abertura. Fala, tropinha do canal Bunnies, eu sou eu, trazendo pra vocês mais vídeos insanos. Hoje tô aqui contra a minha vontade, não queria estar aqui, jogo de terror, eu tenho medo, eu sou cagão. Meu Deus, olha o Hudson. Fizeram, tropinha, olha que jogo bom. Meu Deus, o cara. Olha. Olha, Anorex, o Woods tá meio estranho, tropinha. Vazou o Hudson depois do crack, tropinha. É, deixa o like. Olha, o outro Anorex ali. Deixa o like, se inscreve, compartilha pra geral. Se não gosta de vídeo de terror, pula. Vai assistir outro vídeo do canal, ajuda nós a ganhar hora. Tem algum bagulho aqui? Precisa de um cartão, a gente precisa de um cartão. Não, nem apresentei vocês, né? Tá aqui com o Gabriel e o Johan, tropinha. Meu Deus. Fala aí. É jogo de terror, tropinha. Tô meio perdido, não sei o que fazer da minha vida. O que que eu peguei, Bielzinho pegou mano? a chave. Ele pegou uma chave, pegou uma chave. Uma chave, chave pra onde, Mano, mano? eu tô num banheiro. Tem um Mano, o que vaso que aqui, vou aproveitar. eu faço com dardos, mano? Aí, Mano, o que que eu faço com a lata? Hã? Lembrando. Você não bicha a lata? A lata você taca no, nos outros. Toma. Não taco, não Gabriel. taco, Deu uma mano. latada. Não Eu taco, não taco. taquei no Gabriel. Você tacou em mim, Mano, mano. tem um Eu não pano taco. aqui no corredor aqui. À espera dos jogadores. Não, achei alguma coisa aqui. Mano, tem a lesma aqui. A lesma tá comigo. É, fodeu. Eu tô com um reloginho, É uma bomba Como? relógio. Vocês estão, seus desgraçados? Eu tô no quarto. Achei. Toma. Eu vi o Caraca, Johan. o Ian com os braços abertos. Ele é um estranhão, mano. É um estranhão. Yoha, toquei o relógio, ele vai fazer Oh. barulho. Yoha. Will? Mata, tem um bicho final do corredor, tem um bicho. Olha que bicho feio. Nossa senhora. Ó, vocês dois na Olha. câmera 1. Fudeu, Fudeu. Eita, fudeu, fudeu. corre, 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 corre. Ele tá indo. Meu Deus! Ele tá indo. Ah, Meu Deus! eu que fechei. Ai, Tá vendo? mano, ele tá Tá com sangue nos vendo? olhos. Fecha a porta, fecha a porta. Ele passou no Fecha. meio. A porta não quer fechar, a porta não quer fechar. Yoha. Yoha, eu não consigo entrar. Se prepara, campo. Boa tarde. Will. Ele tá aqui do lado, Will. Apaga a luz, apaga a luz. Ah! Desgraça! Ai, que viado. O cara me deixou levado. Quem que morreu? Ele me pegou debaixo da cama, mano. Mano, o Will é abaixo da cama. Eu só acendi a luz. Quem que saiu? Quem que saiu? Ele tá indo atrás. Ele tá com o ping 999, mano. Ele atravessou a porta aqui. Oh, ele tá muito rápido. Ele tá mano, muito só pega rápido. Eu, né? Não, eu não vou sair debaixo da cama nunca mais. Que calma que você tá? Ah, você não tá comigo. Onde vocês estão? Ah, a lesma saiu do quarto, mano. Mano, a gente tem que ver o que, que a gente precisa pegar, viado. Ah, mano, eu preciso de um cartão e de uma chave. Mano, ele tá vindo. Ah, de novo! Eu subi pela câmera. Eu só me fodo! Não, ele gira. Ele tá muito rápido, viado. Mano, ele só pega eu. É, morri. Ah, de novo, mano, não vale. Ele pegou de novo. Mano, ele tá do meu lado, mano. Como que ele te pegou? Tropa, eu vou assistir o vídeo, eu vou botar. Pega rápido, eu, mano. Meu Deus, assista. Só porque eu sou o mais preto da BND. Três vidas. Vou ficar debaixo dessa cama aqui. Não saio. Qual câmera que vocês estão vendo ele? Eu já não tô mais vendo ele não, mano. Ele ali. Ele tá do meu lado. Saiu. Mano, eu tô procurando vocês. De novo eu. Ah, ele vai pegar ele para a câmera. Não, eu tirei o fone, não vou olhar a tela. Não vou olhar, não quero, eu não vou. Sai, madre reta. Me salva, socorro, Gareda, ele tá no meu quarto. Ele tá soprando na minha orelha.
Eu não entendi nada que você falou. Aiu, saiu, saiu. Chega no Gabriel. Aiu, pega. Opa, pega o pombo. Sai também. Caralho! Eu achei que ele tinha ido embora. Mano, eu queria ser a velocidade desse bicho aí, mano. Pô, ia ser o Flash. Will, você vai dar de frente com ele, Will. Você vai dar de frente com ele, Will. Voltei pra cama, não vou sair não. Ele tá na câmera 1, gente. Ele tá na câmera 1. Onde vocês estão? Ele acabou de sair do quarto que nós tava. Ele tá no meu quarto. Você é meu fã, né? Então não é possível. Não é Mano, possível. ele Você é meu tá fã. indo de um quarto ao outro, mano. Ele tá indo de um quarto ao outro. Ele é meu fã, mano. Ele saiu. Gabriel, você vai Ó, ser eu. pego. Você vai ser pego, Gabriel. Eu vou sair agora, não sei, só não sei pra colar. Pra colar do que eu vou. Ô, mano, ele tá vendo, viado. Não, não vale, Não, não vale. ele me viu. Ele tá de hack, ele tá de hack, ele tá de hack, ele tá de hack. Ele tá muito. Ah, olha isso! Já voltou aqui, esse baiacu de Goiânia, de desgraça. Sara aqui! Não tem Ô, Will, ninguém. olha que ele vinha aqui, você sai correndo, mano. Vaza. Mano, mas como que a Vai gente pro outro. vai terminar esse bagulho? Ah, ele já tá voltando, mano. Olha isso, mano. Eu saio por um segundo, desgraçado. Will, sai. Ah, Will, agora sai. Sai e vaza, Will. Sai e vaza, Will. Eu vou morrer? Eu vou morrer, quer ver? Ele tá aqui com nós, mano. Ele tá aqui com nós. Olha aí. O cara vem correndo atrás de mim. Ele sente meu cheiro. Não é possível. Will, ele veio pra nós, viu? Sai, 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 vaza. Vai pro outro lado do mapa, mano. Will, ele saiu correndo, Will. Ele pegou, pegou. A Puta que porta não pariu. quer fechar. Gente, a porta não quer fechar. A porta não fechou. Olha que manicure, viado. Caraca, mano. Esse é brabo. Pronto, eu peguei um dardo. Se ele vir, vou dar dardada nele. Ele foi embora? Não, tá do lado. Mano, não sei. Ele tá aqui com nós, tá aqui com nós. Onde vocês estão? Num quarto onde ele vai dar cama faz meia hora. Ele tá, você tá vindo pra cá? E aí? Beleza? E a física? Olha. Eu fui fechar a porta, mano. Eu só fui fechar a porta. Eu só fui fechar a porta. Eu só queria fechar a porta, mano. Meu Deus. Ah, ele já tá aqui. Já morri, já morri, já morri, gente. Desgraça! A gente tem que dar um jeito de achar essa escada, velho, descer pra baixo. Olha, olha o quatro pernas, desgraçado, lazarinho. Eu não consigo sair, eu não consigo sair, eu não consigo sair. Você segura. E aí, gente, boa tarde. Bora, vaza, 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 Vaza pra onde? O Yo correndo todo torto. Dá uma fechada. Mano, três caras no corredor. Eu era o cara do meio. Eu era o cara do meio. Não faz sentido. Eu era o cara do meio. O Johan tava na frente, o Gabriel tava atrás, eu tava no meio. E o único que ele pegou fui eu. Eu não faz sentido. Mano, eu tava abrindo a porta, mano. Ah, ele pegou de novo. Eu só pegar. Acho que eu morro também, se pá. Eu tenho mais duas tentativas só. Ah, tá bem na hora que eu tava saindo. Mano, foda-se, tô de baracana. Não sai daqui. Vai, também vai estar aqui. Ele tá na câmera 1. Ele tá na câmera 1, gente. Olha, do nada o cocão aqui do meu lado. Ele tá aqui do meu lado, né? Quem tá aqui comigo? Opa! Descansa. Como? Gabriel, se liga no Starplayer. Não, pera aí. Calma. Pelo amor de Deus, porra. Não morri, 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 eu morri, eu morri. Fechei o olho. Não, tô olhando pra trás. Eu tô olhando pra trás. Ah, ele me pegou. Olha isso. Não tem física, ele me odeia. Ai, cara.
o bichão me odeia, o Will, viado, na moral. Ó, eu tô num quarto com a porta fechada, trancada. Se ele entrar aqui e me pegar, eu vou processar. Tô morrendo de rir, cara. Mano, eu vou processar esse cara. Ó, tem outra porta aqui. Eu vou processar. Beleza, que ela vai processar um. A desgraça, mano. Porra. Viu? Vamos sair correndo, mané? Sai correndo, eu tô no mesmo corredor aqui. Eu tô. Mano, eu já tomei tanto susto dessa desgraça que eu não me assusto mais. O Victor vai na direção dele ainda, mano. Olha lá. Gabriel, a porta não quer fechar. Fechei. Boa tarde. Boa tarde. Ele não tá aqui. Na câmera 1 tem um bicho ali passando. Ele abriu. Desgraça! Ele abriu a porta! Ele abriu! Ele. Ah, ele... Oi, a perna dele tá na minha cara, Gabriel. Ah, ele pegou. Ele. Tá me ouvindo? Ele me pegou de novo! Tamo te ouvindo, seu desgraçado! Vai se fuder também! Ô, mano! Eu vou dar. Não, eu vou ir lá! Mano. Eu vou encerrar o vídeo antes, eu vou dar uma. O vídeo acabou, já era. Eu vou dar uma porrada nesse cara, cadê? Antes eu vou dar uma porrada nele, calma. Cadê? Cadê? Vem. Não, vem cá! Vem cá, seu desgraçado! Não, vem cá! Agora você não aparece, né? Não, cadê ele? Vou encerrar o vídeo e dar uma porrada nele. Cadê esse desgraçado? Vem aqui, ô baiacu de goianinha, chupa cu desgraçado. Baiano, lazarento. Cadê você? Cadê a lata? Ah, aqui a lata que eu taquei no Gabriel. Vou tacar a lata, Gabriel. Vem cá, Gabriel. Tô, Gabriel. Aparece, baiacu. Olha, o Gabriel jogou uma lata aí em mim. Vem, vou dar uma porrada na sua cara com a lanterna. Vem, seu desgraçado. Agora você não vem, né? Falou em processo, o desgraçado some. Cadê? Não, você não, você é pequenininho, você não conta. Olha, olha. É isso, Tela. Deixa o dislike nessa porcaria. Eu nunca mais jogo jogo de terror. Tô aqui com a minha vontade. Bota no título, mano. Os encamados. Mas não, fica assim, não. Não, é. Eu coloco assim. É. Odeio eu, ele odeia eu, alguma coisa assim, cara. Não é possível. Ah, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, você pega de novo. É isso, tropa, deixa o like. Valeu, tamo junto. Opa, olha. Eita, pô, eita, eita. É isso, deixa o like, valeu. É nóis. Cara, me odeia.